Olá, meus amores do quarto ano. Hoje, na aula de matemática, nós vamos fazer o perímetro e área. Vamos iniciar pelo perímetro, lá na página 66, o perímetro de uma figura geométrica. O que é o perímetro de uma figura geométrica? O perímetro é a soma de todos os lados de uma figura geométrica, tá? Vou usar um exemplo para explicar para vocês. Tenho A. Vamos fazer mais bonitinho. Essa figura. Desse lado tenho 15 metros. E desse lado tenho 20 metros. Ok? O que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou igualar para mim conseguir somar. Vou pegar 15 metros e vou colocar aqui, porque este lado aqui tem 15 metros. E esse lado aqui tem 20 metros. Aí eu vou colocar 20 metros aqui, porque é o mesmo que tem aqui, ok? Fiz isso, aí eu vou somar. 15 mais 20 mais 15 mais 20, que é igual quanto? Vamos fazer a soma? Vamos lá. 15 mais 20 dá 35. Que mais? 35 mais 35, que é igual a 7. Então, o perímetro da figura tem 70 metros, ok? Vamos lá. Aí, agora, tem umas atividadezinhas para vocês fazerem embaixo, né? De calcular o perímetro da área. Agora, a gente vai lá na página 67. Bom, gente, agora a gente vai ver a área lá na página 67, tá? Lá na página 67, né? O que que é a área? A área é a medida da superfície de uma figura plana em certa unidade, né? Olha só, nós temos lá na página 68 o desenho de uma malha quadriculada de uma casa. Tem o quarto 1, o quarto 2, a cozinha, a sala e o banheiro, tá? Que estão divididos por essa parte escura. O que que eu tenho que fazer, saber, como vou saber a área dessa casa? Pela medida quadriculada, entendeu? Aqui está dando exemplo de que a unidade de medida seria os quadrinhos. Lá embaixo vocês podem ver. Então, quantos que tem na área da sala? 44 quadrinhos, tá? Quantos que tem no, na cozinha? 40. Quanto que tem na área do quarto 1? 24. Quanto que tem na área do quarto 2? 36. Quanto que tem no quarto do banheiro? No banheiro, desculpa, não é no quarto. No banheiro, 16. Então, a área é medida pela superfície de quantos tem, tá? Por exemplo, vamos lá. Por exemplo, nós temos aqui uma malha quadriculada, onde a gente vai colocar um quadrado. Vou colocar um quadrado. E aí, eu vou ver quantos quadrinhos ela ocupou. O meu quadradozinho ocupou. Vamos saber a área dele através disso. Ó, eu ocupei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ele ocupou 12 quadradinhos.
Então, a área é somada através dos quadradinhos, o espaço em que a figura geométrica ocupa, ok? Vocês vão fazer a página 68, 69, 70, 71, 72 até a 76. Na próxima aula, vou explicar para vocês, vou resolver as atividades, ok? Então, até a próxima. Qualquer dúvida, perguntar na agenda.